né, gente? A minha serra tá tão seca, a gente que não tem água encanada. E eu sou nordestina, como já disse a vocês. Zefinha, forrozeira, Zefinha, Tagino, ela é uma pessoa humilde. Moro na roça ainda. Vou mostrar a vocês como é que eu tô pegando água na minha cisterna. Não fique com medo que eu não vou cair. Já tô, já virou rotina prática aqui. Já é prático mesmo. Aí assim eu consigo tirar água para abastecer a casa, gente.